Oi, gente, tudo bem? Mais um de vlog por aqui. E no vídeo de hoje a gente não vai testando pra uma prova ou pra um teste, mas sim pra melhorar uma nota que eu tirei em física, que eu fui um pouco mal, mas dá pra recuperar. Bom, eu peguei aqui tudo, já peguei meu estojo, caderno, livro, acendi uma vela, como vocês podem ver, e já fui aqui na matéria de física. Como vocês sabem, esse meu caderno inteligente, ele é dividido em 4 matérias, isso eu acho muito bom do caderno inteligente. E eu também peguei aqui meu estojo. Bom, e como é física e matemática são, assim, exercícios, eu fui lá e pesquisei por alguns exercícios. E eu vou começar com exercício de conteúdo bem, assim, considerado fácil. E eu vou ir aos poucos estudando as coisas pra conseguir, sabe, juntar tudo depois. Esses exercícios aqui são considerados fáceis. E eu vou fazer eles pra depois fazer alguns mais difíceis. Mas acho que isso tem que ser memorizado pra eu conseguir fazer o resto. Eu peguei uma folha, botei ali na matéria de física, porque eu divido ali com os post-its, enfim. Eu acho muito prático, eu só coloquei um post-it ali, daí quando eu quiser abrir na matéria, é só abrir no post-it. Eu tô usando o caderno esse aqui da Luara, que eu já fiz um vídeo montando ele com vocês, inclusive vocês gostaram muito, eu vou deixar aqui em cima nos cards pra vocês verem. Eu peguei esses 3 marca-texto da Estabilo, roxo, rosa e rosa neon. E, gente, eu também tô aqui com o meu estojo e eu vou pegar as canetas. E eu sempre me inspiro nos marca-textos primeiro, depois pra pegar a caneta. E eu acho que ficou muito fofa essa combinação. Eu tenho gostado bastante de fazer 3 cores combinando, em vez de fazer, assim, uma ou duas. Tô gostando bastante. E principalmente cores neon. Eu adoro essas cores neon da Estabilo, eu gosto muito. Peguei a Sharp Gel também, caneta preta, que é básico, sempre tem que ter. E agora, bora começar a copiar os exercícios pra depois a gente resolver. Eu fiz esse título assim, que demora um pouco mais, porque é uma cor de cada vez. Mas fica muito, muito fofo e depois eu ainda contornei ele. Eu fiz essa parte aí do lado só pra dar um tchan, sabe? Eu acho que talvez nem precisava, mas eu achei muito bonitinho, eu adoro título colorido. E eu não vou usar a folha inteira, gente, mas relaxe que eu vou fazer ali uma linha de marca-texto e vou aproveitar na próxima aula que tiver.
Eu coloquei ali o título do exercício e depois eu vou copiar, gente. É uma coisa assim bem básica, mas eu sei que vocês adoram ver estudando e vocês pedem, na verdade, bastante pra eu mostrar como eu estudo matemática, enfim. E agora eu tô fazendo um vídeo aqui de física. Eu gostei bastante, contornei de caneta preta o título e eu tava com bastante dificuldade nessa matéria, porque eu tenho dificuldades em exatas, como vocês sabem, mas por isso mesmo que eu vou estudar bastante agora. E esse conteúdo é notação científica, eu acho que a maioria de vocês que estão no meu ano já devem ter visto. Eu comecei vendo ele ano passado e esse ano a gente ainda tá vendo, só que em níveis diferentes, também tem multiplicação na notação científica, enfim. Então, os exercícios aqui, na realidade, são bem básicos para tudo que eu já aprendi, mas eu quero começar do início para conseguir memorizar tudo e não ter dúvida em nenhuma parte do conteúdo. Assim, quando chegar na prova do teste 2, né, na hora do teste 2, eu não vou ter mais dificuldade. Então, já fui começando a resolver os exercícios. E é um pouco estranho fazer um vídeo aqui de exercícios, porque eu sempre escrevo, faço resumo, essas coisas. Mas no vídeo de hoje vai ser diferente. E eu realmente, assim, não tenho nenhum teste de matemática nem física perto. Eu só preciso estudar mesmo para recuperar a nota. E a gente vai ter um simulado, que eu contei para vocês, plataforma SASTA, nosso colégio agora. Vai ter um simulado dia segunda, dia 8. E eu preciso estar preparada para esse simulado, principalmente na parte de física e de matemática. Agora eu já tô conferindo os exercícios, eu tava usando aqui o Brainly e tem as respostas, né? Eu nem tinha me tocado, mas depois eu vi que tem o gabarito. E, gente, algumas coisas eu copiei errado. Por exemplo, duas questões eu acho que foi que eu copiei com um zero a menos. Então, na realidade, eu não errei a questão, né? Só ficou diferente porque eu copiei um número diferente. Mas, assim, esse conteúdo aqui de notação científica, essa parte básica, eu não tenho mais dificuldade. Então, depois eu já vou estudar a multiplicação de notações científicas. Depois eu ainda vou ter que estudar um conteúdo novo, gente, que eu não entendi nada. Velocidade, distância, enfim. É bastante coisa, eu tô bem perdida mesmo. Assim, se me botasse pra estudar inglês, seria muito mais fácil, mas não adianta, né? Tem que estudar o que você tem dificuldade. E esse toque tá um pouco vazio, porque os marca-textos tá estabilo. Eu deixo decorando ali pra vocês. Mas na aula, eu vou botar eles no meu estojo. Lembrando, gente, que esse é o estojo Pink Lemonade, da Caderno Inteligente. E eu tenho um cupom de 10% de desconto em qualquer item do site. Tanto caderno quanto estojo. E são as duas coisas que eu mais recomendo. Eu adoro esse caderno aqui. Olha só que linda que é a capa. Bom, é um estilo de vlog que não foi tão longo nem tão curto, mas espero muito que vocês tenham gostado. Eu tava dando uma olhada ali no meu iPad, né? Mas eu queria pôr música, eu queria fazer alguma coisa ali com o meu iPad. Como vocês viram, eu botei música no início do vídeo e também, né, usei pra fazer os exercícios. Vou apagar a vela e agora que eu já terminei de estudar, eu vou deixar o cantinho organizado pra próxima vez. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!